E olha, a gente continua falando sobre as eleições. Mesmo com tantos pedidos de não jogar os santinhos pelas ruas, o mau hábito permanece em muitas cidades brasileiras. Foi menos que dos outros anos, sim. Mas hoje, logo pela manhã, a população encontrou adivinha o quê? muita sujeira. E olha que já foram recolhidos mais de nove toneladas de papéis só ontem. Veja só. Na última hora ganhar voto do eleitor indeciso, mas o que eles conseguiram mesmo foi a indignação de muita gente. É porque o trabalho fica para gente. Então eu não acho, eu deveria eles vêm limpar, né? Eu acho que era melhor. E aí a chuva vem, fica tudo entupido, fica a água parada e a dengue. Como é que faz? Então a gente tem que desentupir para a água descer. Em São José dos Campos, as ruas amanheceram forradas de panfletos. Nem as garagens das casas escaparam. Trabalho duro para os agentes ambientais da cidade. É dinheiro jogado fora, tem muitas crianças por aí, muitas pessoas precisando também, né? Isso aí é um dinheiro que poderia estar alimentando as crianças. Eu sempre pensei assim. Para evitar transtornos durante a votação, mais de 250 funcionários da urbanizadora municipal trabalharam em regime de hora extra antes mesmo da abertura das sessões. Por volta das 9 horas, 10 horas, a maioria das escolas das frentes já estavam totalmente limpas, né? E isso fez com que tivesse uma votação mais tranquila. Né? Ainda bem não choveu, né? mas evitou todos esses problemas que poderia ser, ter ocorrido. Ainda assim sobrou até para seu Antônio, que decidiu pegar a vassoura e retirar a papelada da frente da casa. Faz parte a educação do ser humano. Não precisava isso aqui. É isso aqui. Cada um sabe quem eu vou estar já, né? Somente no domingo, dia da eleição, os agentes ambientais recolheram nove toneladas de santinhos. E tem mais, viu? Pelos próximos quatro dias, muita sujeira ainda deve ser retirada das ruas cerca de quatro toneladas. E você pode até estar se perguntando, mas afinal de contas, isso é papel, produto reciclável? Nesse caso, não, viu? Toda essa montanha de lixo vai para o aterro sanitário. Ivan já está acostumado com o dia seguinte. Trabalha há nove anos na Urban, não reclama do serviço, mas acredita que já passou da hora de prevalecer a consciência ambiental. Pelos meios de comunicações que tem, internet, né? Então acho que é uma coisa que é, no meu pensar, acho que não, não precisava disso.